chamar a atenção de vocês. Vocês que estão aí, estão se preparando para o Enem? Você que está em casa, me diga aí como é que está. Estão estudando, não estão estudando? Você que está se preparando para o Enem, você que é estudante, que vai fazer Enem esse ano. Olha, solta a vinheta aí, vai. Olha só, minha gente, hoje eu estou aqui recebendo o professor de Química que vai fazer uma experiência aqui no estúdio e também dar muitas dicas para você. O Renato, Renatão, tudo bom, meu amigo? Seja bem-vindo aqui ao nosso programa de hoje. Tá. Você veio fazer umas experiências, foi? Foi, hoje a gente veio falar um pouco, fazer uns experimentos, falar um pouquinho como aparecem os experimentos na prova do Enem. Falar um pouquinho dos modelos atômicos. Ontem teve uma dica do professor Gustavo Pinheiro falando de modelos atômicos. E hoje a gente vai fazer esse complemento utilizando alguns experimentos. Que maravilha, viu? Então vamos fazer o seguinte, você que está em casa, já presta atenção aqui. E ele vai fazer um negócio aqui, que ele tá fazendo uns testes agora há pouco, né? Na hora do intervalo. E aí eu vou pedir pro Batata, não sei se já é agora, pra gente apagar aquela luzinha. Não, ainda não. Vamos começar, Marília, então, falando, tá. Falando é um pouco do que a gente vai trabalhar aqui. O professor Gustavo ontem falou dos modelos atômicos. E um dos modelos atômicos que aparece muito em prova é o modelo atômico de Bohr, que fala dessa transição eletrônica. Certo. Pra deixar mais claro pro pessoal que tá em casa, a gente tá falando de cores. Certo. Então, todas as cores que a gente vê é oriunda de um comprimento de onda e esse comprimento de onda é trabalhado no modelo atômico de Bohr. A exemplo, professor, quando você vê, por exemplo, os fogos de artifício, ele não tem uma coloração? Sim. Então, de onde vem essa coloração dos fogos de artifício? Da movimentação dos elétrons. Ah, e é isso que aparece muito em prova. Eu trouxe aqui dois exemplos práticos pra gente fazer. Esse aqui nem precisa muito da luz. Deixa eu ver se dá pra gente ver com direto da chama aqui. Bora ver, hein? Bora então, ver. Então, olha só, eu... Se... Vamos ver e se tá, e tá, tá aceso, viu? Tá aceso. Então, ó, não dá pra ver, mas tá aceso. Vamos fazer o seguinte, vamos apagar esse aqui. Cuidado. E vamos fazer com laser. Esse laser aqui, que é mais fácil da gente ver em casa, a gente lembra do Missão Impossível, a gente tá botando o laser aqui no teto. E você não tá vendo o raio passar. Certo. O que é que a gente vai fazer aqui? Vai colocar partículas. Obrigado, Batata, por ter arrumado para mim o material de experimento. Vai, deixa eu vir mais para cá. Então, olha só, Maria. Ó. Então, aqui você foca não tá aqui, vendo, gente, você não tá aí. Vendo, você não tá vendo o raio luminoso passar. Certo. O que é que a gente vai fazer? Vai aumentar as partículas do ar para fazer com que você consiga ver esse raio. Então, entenda só, tipo, Missão Impossível. Foca aqui no teto, ó. Ó, Missão Impossível. Não precisa focar no teto, não. Aqui, ó. É aqui mesmo? Vai passar aqui. Então, a gente vai fazer aqui, ó. Vai. Eita, que legal! Então, a gente tá fazendo as partículas... Gente, dá pra ver vocês aumentando em casa, ó. Caraca! Tipo, Missão... Eita, Missão Impossível. O nome desse efeito... Deixa eu ver o que eu tô vendo ali na minha câmera. Ó, agora pra ver. O nome desse efeito é efeito Tyndall. É esse efeito que quando a gente tá dirigindo, está chovendo muito, certo. O farol do carro não consegue fazer com que a gente ilumine bem a pista. Por quê? Porque ele dissipa, a água faz com que ocorra uma dissipação da luz. Entendi. Essa é muito a dificuldade. Bacana esse efeito, né, gente? É. Que legal, bora um lá. Um outro processo que eu trouxe são efeitos luminosos. Sim. Esse aqui é um brinquedinho que as mães... Moema estava aqui ainda há pouco. É. Aí as mães brincam muito com isso em casa, de colocar no teto. Para dizer, meu filho vai dormir. Vendo contando as estrelas. Ele fica contando 5 estrelas o tempo inteiro, né? Uhum. Mas entenda só, isso aqui... Se é que antigamente tinha umas estrelinhas para vender, que era tipo uns adesivozinhos. Esse aqui vem uns adesivozinhos também, mas são uns pezinhos, assim, para botar nas paredes, ficar bonito. Fica bem lindo mesmo. É, então isso aqui também é um fenômeno luminoso. Certo. Esse fenômeno luminoso aqui, a gente tem uma diferença. Existe um fenômeno luminoso, que é a fluorescência e a fosforescência. Explicar rapidamente pro pessoal que tá em casa qual é a diferença entre os dois. A fluorescência, certo? É quando você tira a fonte, ele para de emitir. Exemplo, professor, placa de trânsito. Você bota o farol. Sim. Quando tira o farol, ela apaga. É verdade. Isso é fluorescência. É verdade. Fosforescência é o contrário. Você absorve e libera aos poucos. Como assim, Renato? Quando você apaga a luz, ele começa a emitir. Normalmente, a gente diz tudo que brilha no escuro é fluorescente, mas normalmente não é, é fosforescente. Certo, vamos apagar um pouquinho a luz aqui então, pra gente ver? Olha só, esse aqui, veja aqui nesse ponto onde a gente tá. Colocar pode a luz? Pode segurar. Vou colocar aqui. Ó, você vê que nesse ponto que a gente tá,
Ele tá apagado. Tá. Mas você vai perceber que quando eu forneço energia... É mesmo, aí fica tudo iluminado. Ele começa a acender. Coloca novamente, ó. Então eu tô fornecendo essa lâmpada aqui. É uma lâmpada ultravioleta. Ai, que legal, gente. E vai aumentando, fornecendo assim, energia para ele fornecer. Olha. Isso pode cair em prova, sendo trabalhado o modelo atômico de Bohr, falando da transição eletrônica. Ok, maravilha. Adorei. Esse movimento, esse movimento pode ser feito também da seguinte forma. Eu trouxe aqui essa garrafinha também. Bora colocar a garrafinha. Essa aqui é uma garrafa também fluorescente, certo? Essa tinta é uma tinta fluorescente que eu passei na garrafa. E aí você percebe dentro, que, ela vai acendendo. O que é que eu trouxe aqui pra gente ver? A importância do protetor solar. Certo. Se você pegar aqui um protetor e passar em algumas regiões da garrafa, certo? Se passar na região da garrafa, que eu vou passar de um lado pra você ver do outro. Certo. Você vai perceber que é formada uma barreira de absorção da onda. E você vai ver que a garrafa nesse ponto aqui, ó, ela não acende. Tá vendo é a diferença mesmo aqui, ó? Ela veja. Vai acender em alguns lugares de onde tem protetor solar, essa garrafa ela não vai acender. Por isso que tem as proteção UV, né? Que o pessoal fala. Exatamente. Gente, olha aquela isso. Aquela proteção UV, quanto maior o fator, mais tempo ele lhe protege. Uhum, uhum. Então é muito comum a gente dizer, vamos comprar protetor 70. Sim. Então, é quando você tivesse ali 70 vezes 10, que é uma conta que a gente faz aproximada de quanto tempo de proteção aquele protetor solar vai lhe dar. Certo. Ou seja, se o fator dele é 70 vezes 10, que é aproximadamente o tempo que a pele leva, pode levar no sol para não sofrer queimadura, então é como se você pudesse ficar exposto 700 minutos. Certo. Entendi. É bastante tempo. Muito tempo, bastante. E para a gente finalizar... Temos mais o quê? Pronto. Para a gente finalizar aqui, tá? Eu trouxe esse aqui, eu espero que dê pra galera ver em casa, que esse aqui é sensacional. É muito comum aparecer em prova. Sim. É falar um pouco daquela parte de perícia, da parte científica. Uhum. Então, um exemplo prático é detecção de sangue em cenas de crime. Sim. CSI, peritos. A gente vê que eles colocam um líquidozinho, Pra poder... Pronto. Então ali é a parte da química forense, que demonstra também a transição eletrônica, que ele é feito por uma coloração. Uhum. Nosso sangue, por exemplo, ele é dotado de ferro. Certo. Ele é dotado de ferro. Então, esse ferro é que faz esse processo oxidativo para reagir, para fazer com que ocorra essa transição. Certo. Certo. Então, a gente vai ver aqui, eu não vou fazer com sangue, eu vou fazer com água sanitária. Certo. Mas você vai perceber, é uma reação muito rápida, que ele vai acender azul. Ele vai acender azul. Certo. Certo? Pelo menos é para acender azul. Como aqui tem muita luz... Vamos tentar fechar o máximo aqui, a luz aqui, ó, da... Certo? Então a gente vai fazer aqui, ó, vamos lá colocar pra ele, você vai ver que ele vai tentar, ó, ele vai, ó, não dá pra ver. Vamos ele tentar acende, ele fechar acende, a mão um pouquinho aqui por causa da ele luz, né? Ele acende a luz, deixa eu... Vamos tentar ver aqui. Tem como apagar mais a luz? Esse telão aqui não desliga, né, essa TV aqui. Ele fica azulzinho. Mas fica azul. Dá pra galera ver em casa, Depois eu vou fazer o Instagram, vou fazer pro seu Instagram. Você deixa lá, quem tiver você, curiosidade de ver, com certeza pra você ele vai ver, mostrar. Vai ver a coloração lá, vou mandar um videozinho pra você ver. Porque quando é no claro, gente, não dá realmente pra ver, não. Tem que ser bem escuro, eu sei como é que é. Eu vejo muito esses filmes, então eu sei como eles fazem, é bem legal isso, né? E aqui, tem mais alguma coisa? Não, aqui a gente ia fazer o do foguinho, né? Mas como a chama não dá pra ver aqui... E eu fiquei com medo da gente sofrer algum acidente, melhor não deixar quietinho, exatamente. Né, Renato? Maravilha, então, dica dada, né, gente? É dica compartilhada, então compartilha com os amigos aí e vai fazer prova do Enem. Tem que estudar, minha gente, tem que estudar. Acenda a luz agora que eu quero luz, por favor, dê a luz, minha gente. Tem que estudar, né, professor? Tem que estudar, o Enem tá chegando. O Enem tá chegando. Tá na reta final, tá na hora da gente praticar bastante exercícios e ir pra prova. Com certeza, todo mundo que tá em casa vai conseguir a tão sonhada vaga na universidade. Se Deus quiser. São quantas questões de química? Química, normalmente, são aproximadamente entre 14 e 15, porque a gente divide a área de ciência da natureza com física e com biologia. Uhum. Então, a gente vai ter 45 questões da área de ciência da natureza no segundo dia de prova, junto com mais 45 de matemática, que é o segundo dia, é o bicho papão.
Da galera de casa, a galera sofre um pouquinho mais. Eu não sei se é porque eu gosto de matemática agora, né, menina? Eu estudei tanto matemática que eu sou craque em matemática. Agora, tem algumas matérias que eu sou meio ainda mais ou menos. Mas, assim, a química é muito interessante. Tem muita coisa, assim, muita experiência, muita, né, os experimentos diferentes, assim, sabe? Eu acho muito genial esse negócio que vocês fazem. Muito massa. Muito legal. Acho que os alunos adoram, né? Adoro. Quando tem essa aula, assim, professor, que massa, traz aquela aula. Muito legal. Você ensina que ano? Eu sou professor do ensino médio. Só do ensino médio? Do ensino médio. Terceiro ano, pré-vestibular e o ensino médio. Eita, maravilha, viu? Obrigado por você ter vindo participar do nosso programa, viu, meu amigo? Obrigado. E boa sorte aos alunos que vão fazer a prova do Enem, viu, minha gente? Ó, chega pra cá.